Olá, galera do canal. Estamos novamente aqui com vocês. Para mim é um prazer estar com vocês aqui, trazendo e mostrando para vocês mais um modelo de armadilha de sobrevivência. Hoje eu estou com uma armadilha, ó, que ela é feita para o carreiro, para a trilha, ó, pessoal. É o habitat da caça, onde ela passa, se locomove. É como se fosse a nossa estrada, que nós andamos todo dia. Como é o carreiro dela, todo dia ela passa, ó. Aí você vai armar essa armadilha no centro da varanda dela, da trilha. Aqui eu tenho um torno, ó, pessoal, um torno comprido com um entalho. Aqui é uma vareta, ó, para ficar no meio, que é chamado tropeço, que é para ela pisar. Aqui tem um pequeno entalho, ó, que se encaixa aqui, ó, assim forçando essa peça, ó, para cá, para esse torno, que está dando firmeza. Ok, pessoal? E aqui tem a corda que vem do galho, do açoite, que puxa dando pressão na armadilha, mantendo a armadilha toda armada, toda a estrutura para a caça vir e ser pego. Agora eu vou mostrar para vocês, pessoal, como é que vai ser o desarme. Lembrando, pessoal, que essa armadilha é uma armadilha de carreiro. Ela é muito boa para tatu, paca, cutia, capivara, podendo se usar até para javali. Você vai aumentar a estrutura dela, o tamanho. Agora eu vou mostrar para vocês como é que vai ser o desarme dessa armadilha em uma real situação, pessoal. Vai ser assim, ó, pessoal. A caça vem aqui, tem, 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 quando chegar, ela vai empurrar, bater com o pé ou pisar. Ela chegou aqui, vai pisar, ó. Quando ela pisar, ó. Ah, viu, pessoal? Batata, batata. Essa daqui é só o ouro, pessoal. É uma das melhores que eu já fiz. Eu gosto muito de fazer essa armadilha porque ela não falha, pessoal. Mas eu não gosto de deixar a dúvida para vocês. Eu gosto de ver o público sempre satisfeito e sem dúvida. Vamos para o segundo desarme. É muito bom o segundo desarme, para não restar dúvida. Vamos aqui, ó, pessoal. Passo a passo, ó. Você bota o gatilho, ó. Esse palito aqui, ó, pessoal, vou mostrar aqui para vocês. Aí você vem aqui, ó. Tem um entalho, ó. Onde vai engatar. Você engata aqui, ó. Aí vem aqui. Coloca, ó, certinho, ó, no entalho. Você vai travar. E vai dar pressão para frente, ó. Aí, essa peça, ela vai ficar mexendo de um lado e do outro. Aí você coloca essa peça exatamente para isso, pessoal. Não significa, vou lhe explicar aqui, ó. Tem gente que diz quando a caça vier, vai bater. Aí ela não vai deixar vir, mas só que ela solta desse lado, ó. Ela solta desse lado. E se ela vir desse lado, solta do mesmo jeito. E se ela pisar, desarma do mesmo jeito. Então, ciente, viu, pessoal? A dúvida tirada, porque alguns vão perguntar. Eu já sei que acontece de alguns perguntar, aí fico na dúvida, viu, pessoal? Na realidade, vocês não fiquem com essa dúvida, porque pega de qualquer lado, tá bom? Vamos lá, pessoal. Aqui tá armada a nossa armadilha, ó. Tá no jeito. Agora vamos ver aqui como é que nós vamos pegar aqui a nossa caça. Digamos, pessoal, aqui vem um tatu ou uma cutia. Tem, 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 tem. Chegou. Eita, pessoal, essa é boa demais. É uma das mais bem elaboradas. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado dessa armadilha de carreiro, de trilha. Que vocês compartilhem. Dá aquele like, pessoal. Não se esqueça de se inscrever, tá bom, pessoal? Porque sua inscrição é muito importante para nós. E até a próxima.